Jornal da Onda. Olá, bom dia para você. Quarta-feira, 27 de janeiro, o Jornal da Onda está no ar. Em Piuí, a temperatura agora é de 25 graus. Bom dia, ouvinte da Onda Oeste FM, do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan Tavares. Bom dia, Edgar. Olá, ouvintes. Estamos ao vivo pelos nossos canais de streaming, em imagem, pelo Facebook, em áudio no nosso aplicativo, pelo site ondaoestefm.com.br e no FM em 100,3. E agora, os destaques para esta edição. Mais três piuienses perdem a vida em decorrência da Covid-19. 32 casos foram registrados nessa terça-feira. Diretor da Santa Casa de Passos esclarece sobre leitos para Covid. Deputado Cássio Soares cobra do governador Zema credenciamento de mais leitos de UTI para Passos. Prefeitura de Piuí realiza sanitização de ambientes contra a Covid. Secretária de Saúde de Piuí informa que concluiu a primeira etapa da vacinação contra a Covid-19. Senador propõe prisão e multa para quem furar fila da vacina. Setor de trânsito da Prefeitura de Piuí faz alteração na rotatória da Praça dos Carroceiros. Prefeito de Divinópolis devolve carros de luxo e gera economia de quase R$500.000. 54% do preço de um carro no Brasil é de impostos, diz presidente da Volkswagen. Governo federal estuda antecipar novamente 13º salário de aposentados e pensionistas. O Jornal da Onda começa agora. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. 8:33. A Secretaria de Saúde de Piuí confirmou a morte de três piuienses nessa terça-feira, 26 de janeiro. Dois homens e uma mulher. Agora são 22 pessoas que perderam a vida por complicações do novo coronavírus no município de Piuí. O homem de 76 anos e a mulher de 69 anos estavam internados em hospitais de Passos. O outro homem, de 93 anos, estava internado na Santa Casa de Piuí. O boletim da Covid-19 de Piuí dessa terça-feira registrou 32 novos casos de Covid-19, totalizando agora 1.260 casos positivos desde o início da pandemia. O boletim registra também 18 pessoas recuperadas. O total de recuperados é de 848. 373 pessoas estão tratando a doença em casa. 17 pessoas seguem internadas, sendo 6 na Santa Casa de Piuí e 11 em outros hospitais, sendo a maioria em Passos. Outro número aqui do boletim epidemiológico mostra que 546 pessoas são monitoradas com suspeita da doença e tem um óbito que está em investigação. 114 exames foram realizados nessa terça-feira no município de Piuí. Jornal da Onda. Jornal da Onda. Bem, são 8:35. Ontem nós trouxemos a reportagem de que entidades de Passos, Associação Comercial, CDL e o Sindicato do Comércio de Passos, essas associações entraram com pedido na Justiça Federal pedindo esclarecimentos às autoridades
o governo federal, o governo estadual, o governo municipal de Passos e também a Santa Casa sobre a diminuição do número de leitos ofertados na Santa Casa de Passos, que atende também toda a região. Após o juiz federal Bruno Augusto Santos Oliveira determinar que os governos federal e estadual, o município de Passos e a Santa Casa teriam 72 horas para explicar as razões que motivaram a diminuição nos leitos de unidade de terapia intensiva disponíveis a pacientes com Covid-19, o diretor administrativo da Santa Casa de Passos, Daniel Porto Soares, informou que a diminuição tem relação direta com a necessidade de redistribuição de leitos para as demais patologias ou enfermidades. Essa entrevista do diretor foi concedida ao jornal Folha da Manhã de Passos. Segundo Daniel, no início da pandemia, as incertezas e o pânico relacionados ao novo coronavírus fez com que inúmeras medidas fossem tomadas, entre elas a disponibilização de 52 leitos de UTI. Desse total, 30 foram provenientes da unidade de terapia intensiva geral. 12 correspondiam aos chamados leitos de retaguarda. 6 eram da unidade hemodinâmica e 4 da sala de emergência. No entanto, ao avaliarem tal distribuição, perceberam que destinar todos os leitos aos pacientes de Covid teria sido uma medida incorreta. E o diretor diz, abre aspas, a medida que tomamos no ano passado foi inadequada. Nós focamos totalmente nos pacientes com Covid-19. O que faríamos com pacientes que chegassem na emergência da Santa Casa? Ou então com aquela pessoa que tivesse um infarto ou um acidente vascular cerebral hemorrágico? Graças a Deus, naquele momento não tivemos nenhuma grande demanda de internação e pudemos cobrir o atendimento a todos, disse o diretor. Ele também diz que no período a própria população colaborou para a finalização de uma nova unidade de terapia intensiva, dessa vez com 12 leitos. Ele explica, a comunidade colaborou com a adição de novos leitos, porém é importante lembrar que para a atividade em uma UTI é necessário um conjunto de equipamentos específicos e diferentes profissionais especializados e que, além dos pacientes infectados por Covid-19, continuamos com as mesmas demandas relacionadas a outras doenças, explica. Ele disse ainda, conforme os estudos que foram sendo divulgados ao longo do último ano, bem como as nossas próprias experiências, entendemos como o vírus se comporta e que existe a necessidade de isolamento de 14 dias para que a contaminação seja evitada. Isso exige uma internação individualizada. Então, o número de leitos em apartamentos no hospital precisou passar por uma adequação, completou. Por último, o diretor falou sobre a possibilidade de a Justiça Federal determinar que os 52 leitos de UTI sejam reabilitados ao atendimento de pacientes infectados pela Covid-19. Ele disse, esse tipo de determinação carrega uma escolha difícil. No momento que um infartado chegar ao hospital, não haverá leitos para ele. Seria necessário escolher quem teria preferência de atendimento. Neste momento, esperamos pela estabilização de infectados pela doença e que, consequentemente, ocorra um declínio da demanda de leitos, disse o diretor da Santa Casa de Passos. São 8h40 e em reunião com o governador Romeu Zema, o deputado Cássio Soares relatou a ele a situação do sistema de saúde de Passos. Ele pediu o credenciamento de mais leitos de UTI para Santa Casa. Vamos ouvi-lo. Isso aí eu trato com o secretário Igor agora há pouco, que é quanto aos leitos de UTI lá da nossa região para atendimento do Covid. Como nós tivemos esse aumento em todo o estado, nossa região não foi diferente. E a Santa Casa de Passos, que é a referência ali de mais de 40 municípios do entorno, ela
está com um número de leitos extrapolados já. Não tem. E somente anteontem nós tivemos 6 mortes por Covid na cidade. Então, o comércio está fechado, está na onda vermelha do menos consciente. E nós precisamos que a Secretaria de Estado e também o Ministério, ela possa credenciar novos leitos de retaguarda, pelo menos para esse momento de crise, para um momento curto, espero, né? Complicado, complexo, mas eu queria passar por cima desse pedido. Né? O prefeito Diego lá da cidade está muito empenhado, os demais prefeitos da região também estão acompanhando essa situação. A nossa referência. E eu queria muito que o senhor pudesse... juntamente do secretário de saúde, nos dá esse encaminhamento lá positivo para a região. De acordo com o deputado Cássio Soares, o governador Romeu Zema garantiu que dará atenção especial ao pedido e vai encaminhar a solicitação à Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais. Ei, aí pessoal que não usa máscara e nem pratica o distanciamento social. Bora fazer o teste da Covid? Bom, para fazer o teste, você tem que prender a respiração quando der o sinal, combinado? Então vamos lá. 3, 2, 1. Todo mundo prendendo a respiração. Bom, enquanto a gente faz o teste, eu queria aproveitar para fazer algumas perguntas. Você tem gente mais velha na família que pode pegar Covid e ter que ir para o hospital? E plano de saúde, seu plano paga UTI? Ou você tá contando com a saúde pública? E você sabe quantas UTIs existem na sua região? Sabe quantas UTIs já estão ocupadas? Sabe quanto tempo as pessoas ficam internadas? E outra, alguém já te contou como é morrer por asfixia, por falta de ar, mesmo estando numa UTI? Tempo do teste esgotado. É bom respirar de novo, não é? Ah, você nem prendeu a respiração pro nosso teste? Então, meu amigo, o nosso conselho é o seguinte: respire fundo e pense no que você está fazendo com a sua vida e com a vida das pessoas que você ama. Fique em casa se puder e se tiver que sair, use máscara e lave sempre as mãos. Não existe outra maneira de enfrentar a Covid. Uma campanha Onda Oeste FM. Jornal da Onda. Você. Próximo da notícia. São 8:43. Lauro Stalácio, bom dia. Seja bem-vindo ao Jornal da Onda. Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos os ouvintes do Jornal da Onda. Laura, a Prefeitura de Piuí divulgou ontem que está realizando a sanitização de ambientes públicos contra a Covid. Isso mesmo, a Prefeitura de Piuí iniciou nesse final de semana a sanitização dos ambientes públicos municipais, iniciando pela farmácia municipal. A medida visa eliminar possíveis focos do novo coronavírus. Esse trabalho está sendo executado por um servidor do município que foi capacitado por uma engenheira de segurança do trabalho. São utilizados produtos com ação biocida, aprovados pela Anvisa e indicados pelo Ministério da Saúde para a proteção dos servidores e da população. Muito bem, 8:44, também a Secretaria de Saúde de Piuí concluiu a primeira etapa da vacinação contra a Covid-19. Como que foi feita a distribuição das 300 doses aqui no município, Laura? Olha, Edgar, a secretária de Saúde de Piuí, Rosângela Guerra, informou ao Jornal da Onda que finalizou nessa terça-feira, 26, a aplicação das 300 doses da vacina Coronavac enviadas pelo governo de Minas. Os grupos prioritários a receberem a vacina, conforme determina o Ministério da Saúde, foram 176 profissionais da Santa Casa que atuam diretamente com pacientes com Covid-19, incluindo médicos, enfermeiros, técnicos em enfermagem, serviços gerais das áreas do pronto-socorro, UTI, laboratório e raio-x. 18 profissionais da central de vacina, 14 profissionais que atuam no SAMU de Piuí, 3 coveiros, 82 idosos, cuidadores e técnicos de enfermagem do SINAI e da Casa dos Velhinhos Grijalva Alves Terra e 27 assistidos pela APAI de Piuí. A segunda dose da vacina para essas pessoas já vacinadas está prevista para o dia 4 de fevereiro. Segundo Rosângela, o município aguarda a chegada de mais um lote de vacinas. Desta vez, as vacinas de Oxford AstraZeneca, que vieram da Índia. Muito bem, 8:45, tem um senador que está propondo prisão e multa para quem furar fila da vacina. Vamos ouvir a reportagem de Lara Kinui.
O Ministério Público está investigando denúncias de irregularidades na distribuição de doses e desvios de vacinas contra a Covid-19 em pelo menos 8 estados brasileiros. A suspeita é de que pessoas estejam furando a fila de imunização. Em Manaus, por exemplo, a vacinação chegou a ser suspensa após denúncias de que parentes de empresários estariam sendo imunizados mesmo não fazendo parte do grupo prioritário. Motivado por essas denúncias, o senador Plínio Valério, do PSDB do Amazonas, apresentou um projeto que penaliza quem furar fila, com definição de delito correspondente ao crime de corrupção ativa. Plínio Valério lamentou a necessidade de um projeto para coibir esse tipo de atitude. A intenção é tipificar o delito fura-fila próximo da corrupção ativa, onde cabe punição. É um projeto desnecessário se fôssemos nós um país civilizado nesse aspecto. Além disso, a matéria também define aumento da pena para aqueles que utilizarem sua condição pessoal para benefício próprio ou de terceiros e para agentes públicos que colaborarem ou compactuarem com as irregularidades. Para Plínio Valério, a punição tem que ser ainda mais rigorosa nesses casos. Você entrar na frente daqueles que verdadeiramente precisam, usando a sua condição social, é uma vergonha. Por isso que também tem que se punir o agente público. Os dois têm que ser punidos. Com o retorno dos trabalhos legislativos, a previsão é de que a matéria poderá ser apreciada diretamente pelo plenário do Senado. Com supervisão de Rodrigo Rezende, da Rádio Senado, Lara Kinuê. 8h47, Laura, mudando de assunto agora para uma situação que tem chamado a atenção de muitas pessoas e tem tido uma repercussão grande aqui na região centro-oeste, é sobre a medida que o prefeito de Divinópolis, o Gleidson Azevedo, que ele é irmão daquele deputado federal, estadual, o Cleitinho Azevedo. O Gleidson, prefeito de Divinópolis, ele devolveu carros de luxo que estavam à disposição da administração, do prefeito, dos secretários, e com essa devolução, né, esses carros eram alugados, ele espera gerar uma economia de quase R$500.000. Explica para nós essa matéria. Edgar, olha que interessante. O prefeito de Divinópolis, Gleidson Azevedo, vem cortando privilégios visando gerar economia para os cofres públicos. A mais recente medida foi a devolução de 3 carros de luxo alugados exclusivamente para atender o gabinete do prefeito municipal. Em vídeo divulgado na rede social do prefeito, ele mostra os 3 veículos que serviam ao prefeito e secretários anteriores a ele. Vamos assistir. Carro de luxo que fica à vontade do prefeito, vice-prefeito e secretário. 1, 2, 3. 3 Corolla para poder à vontade, gasolina a rodo, para poder rodar aqui, ó. Eu já cortei, não, que eu fiquei sabendo, já mandei devolver esse carro tudo para quem é dono da empresa aqui. E outra coisa, você sabe a economia que isso vai gerar nos cofres da prefeitura durante o meu mandato? Esses 3 carros aqui ficam em quase R$8.000 por mês. No final do mandato, quase R$500.000. Gleidson trabalha no mesmo modelo do irmão, o deputado estadual Cleitinho, que combate ativamente os privilégios do serviço público de forma a sobrar mais dinheiro para ser investido em benfeitorias para a população. No caso dos carros usados pela Prefeitura de Divinópolis, são 3 veículos Corolla de luxo que ao longo do mandato custariam quase R$500.000. A ação foi inclusive compartilhada nas redes sociais do prefeito Gleidson e do deputado Cleitinho, em vídeo onde também denunciam o uso de um elevador privativo que, segundo ele, seria usado para fugir da população, já que permite ao gestor sair da sede da prefeitura sem passar pela entrada principal. O elevador será desativado durante o mandado de Gleidson. O prefeito de Divinópolis disse que acabou com o cartão corporativo que o prefeito teria direito no valor de cerca de R$6.000 por mês. Eu aqui na prefeitura, eu tenho esse cartão aqui, ó, que é para poder, do prefeito, dentro do gabinete, com as mordomias do prefeito, para poder comprar lanchinho. Vocês podem até filmar que aqui eu estou com essa visita aqui, ó. Não tem nada, a partir de agora não vai ter nada. E eu fazendo essa economia do cartão aqui, que eu vou até quebrar e jogar fora, eu vou estar economizando para a prefeitura, que esse cartão é na média de R$6.000 por mês, que eu posso usar à vontade. Então, quer dizer, no meu mandato é quase R$300.000.
Outra medida, segundo o prefeito, foi o corte de cargos comissionados e a valorização dos servidores de carreira do município. Aqui nunca na história da prefeitura de Vinópolis ninguém fez a gestão que eu estou fazendo. Aqui era mais de 223 cargos, sempre você pode chegar até 300, 400. Eu, de primeiro, eu cortei 100 cargos comissionados, sendo que os que vão ficar aqui agora, quase 80% são servidores de carreira. Eu estou valorizando cada servidor de carreira. No vídeo, Cleitinho faz inclusive um apelo para que os prefeitos de outras cidades sigam o exemplo, cortando regalias que são desnecessárias para o trabalho que desenvolvem e que podem engordar o orçamento do município, gerando mais obras e ações para os munícipes. Parabéns ao prefeito de Divinópolis, o Gleidson Azevedo, que sirva de exemplo para outros mandatários do Executivo Municipal e também do Legislativo. Laura, muito obrigado pelas suas informações. Excelente quarta-feira para você. Eu que agradeço, Edgar, que os prefeitos sigam o exemplo do Gleidson, né? 8h51, vamos falar de Piuí. O setor de trânsito de Piuí está fazendo uma alteração neste momento, agora pela manhã, na rotatória da Praça dos Carroceiros. Agora pela manhã, o diretor do setor de trânsito e mobilidade urbana da Prefeitura de Piuí, Wallace Santana, informou ao Jornal da Onda que está sendo feita alteração na rotatória da Praça dos Carroceiros. Vamos ouvi-lo. Bom dia, Edgar. Bom dia, amigos da rádio. Wallace Santana, né, diretor aí de trânsito, mobilidade urbana aí do Departamento de Trânsito de Piuí. A gente está aqui hoje, em frente à Praça dos Carroceiros, para fazer uma mudança, né, no local. O porquê desta mudança? Né? A gente vai estar colocando essa rotatória, né, retirando ela do local que ela está agora, e subindo ela em torno de 1,5 metro, né, e recuando 1 metro. O porquê disso? Caminhões que estão descendo aqui, caminhões truco, né, um pouco maiores até, eles estão passando por cima da praça. Estão, né, quebrando, destruindo, porque não tem espaço hábil de manobra. Então a rotatória ficou um pouco mais baixa, né? Ela ficou com 6 metros do lado de lá e 7,85 metros aqui. Então ela ficou invertida, né, no nosso olhar, tá? Então a gente vai estar adequando ela, subindo ela um pouco, em torno de 1,5 metro, e recuando ela um pouquinho também, em torno de 85 centímetros, para que ela venha ficar centralizada e com isso os caminhões venham conseguir fazer a conversão. Porque aqui tem dois problemas que atrapalham as conversões dos caminhões. Um é o material de construção, quando recebe carga e descarga aqui em frente à loja dele, o espaço que fica ali é muito curto para que um caminhão venha fazer esse contorno, né? Um segundo caminhão venha fazer esse contorno da rotatória, e o que está dificultando muito. Então eles estão passando em cima da rotatória, passando em cima da praça, como eu já mostrei aqui, né, ocasionando prejuízo aí. Então assim, a gente vai estar adequando, e assim que estiver pronto, a gente manda aí fotos, vídeos, né, mostrando depois da reorganização dessa rotatória, né? Esperamos que com isso venha sanar esses problemas aqui. No mais, aí, muito obrigado a todo mundo aí e Deus abençoe a todos. Abraço. Bem, essas obras estão sendo feitas agora pela manhã ali na Praça dos Carroceiros, então quem puder evitar aquele local, né, dê preferência para outras vias para não congestionar ali o trânsito naquele local. 8h54, a jornalista Sig Eichmeier chega agora trazendo um giro de notícias do Brasil e do mundo. Estes são os destaques para amanhã de quarta-feira. Gasto de R$1,8 bilhão de reais do governo federal com alimentos em 2020 poderá ser investigado pela Procuradoria-Geral da República. O pedido foi feito pelo PSOL, que quer saber por que foram comprados vinhos, chicletes e R$15 milhões em leite condensado. Petrobras aumenta o preço da gasolina em 5% nas refinarias a partir de hoje e do diesel em 4,4%. O preço médio do litro para as distribuidoras passará a ser de R$ 2,08 para a gasolina e de R$ 2,12 para o diesel. Tribunal de Contas pede explicações sobre o uso de recursos do SUS para o fornecimento de cloroquina a pacientes contaminados por coronavírus. Como o remédio não tem comprovação científica, seria necessária a autorização da Anvisa.
Ministro da Saúde diz que meta é transferir cerca de 1.500 pacientes do Amazonas para outros estados. Eduardo Pazuello disse que a alta nos casos de Covid-19 no início do ano era desconhecida por todos e pode estar relacionada com a nova variante do coronavírus descoberta em Manaus. Chegada dos insumos para a produção da Coronavac no Brasil está prevista para 3 de fevereiro, informa o Butantan. O Instituto acredita que em cerca de 20 dias devem ficar prontas as primeiras 8.600.000 doses da vacina. Da Rádio 2, siga Aikmaier. 8:56, Amanda Sampaio traz agora a previsão com informações da Clima Tempo. As condições do tempo pouco mudam sobre o sudeste do Brasil nesta quarta-feira. O dia será ensolarado e quase sem nebulosidade em praticamente todas as áreas do Rio de Janeiro, inclusive na região da capital, que deve ter temperaturas muito elevadas. O dia também segue com tempo firme em todas as áreas do Espírito Santo e na maior parte de Minas Gerais, inclusive em Belo Horizonte. Algumas pancadas vão acontecer de forma muito isolada entre a tarde à noite, no oeste e sul de Minas e em todas as áreas de São Paulo, inclusive na capital. Mas a chuva deve acontecer em menores áreas com relação aos últimos dias e não apresenta risco para transtornos. Em São Paulo, mínima de 20, máxima de 32 graus e no Rio, calorão extremo com máxima de 38 graus. Jonathan Tavares traz agora a previsão do tempo para Piuí e região. Quarta-feira, 27 de janeiro. Previsão para Piuí e região é de sol, aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde ou à noite. A previsão é de 7 milímetros. Para esta quarta-feira, a temperatura varia de 18 a 31 graus. A umidade relativa do ar varia de 46% a 92%. As informações são do site Climatempo. São 8:58. O Jornal da Onda traz uma reportagem agora que chama a atenção em relação à quantidade de impostos que nós brasileiros pagamos. 54% do preço de um veículo, de um carro no Brasil, é de impostos. Essa informação, quem traz ela, é quem diz, quem afirma, é o presidente da montadora Volkswagen aqui no Brasil. Então, se um carro custa 60 mil reais, 30 mil reais, você está pagando de impostos. É uma coisa absurda. O fechamento das fábricas da Ford no Brasil ainda está gerando repercussão. Além de a interrupção de uma história centenária, o fato deixou o mercado brasileiro ainda mais apreensivo. Afinal, o que se pode fazer para que a economia em geral e o setor automotivo evitem ainda mais prejuízos ao país? Durante uma live, o presidente da Volkswagen do Brasil e da América Latina, Paulo Dissi, apontou que reduzir o imposto na cadeia automotiva é o principal caminho da indústria. De acordo com ele, não é preciso ter benefícios fiscais, mas reduzir a carga tributária, os impostos. O diretor da Volkswagen afirmou que hoje no Brasil 54% do valor de um automóvel é apenas impostos. Só essa redução seria capaz de gerar condições para que as montadoras permaneçam no Brasil e programem outros investimentos, como os carros elétricos. O executivo se refere ao aumento do imposto sobre a circulação de mercadorias e serviços, o ICMS, dos veículos usados e novos, que foram, respectivamente, de 1,8% para 5,3% e de 12% para 13,3%. Abre aspas. Precisamos definir essa parte estratégica. Em vez de ficar chorando, fazendo mimimi, o que eu não gosto muito, vamos trabalhar juntos para solucionar nossos problemas, disse o diretor da Volkswagen. Ele acredita que, na agenda do governo, é necessário apoiar não somente a redução tributária,
mas simplificá-la. Abre aspas. Há muitos impostos no Brasil. Simplificando isso, já ajuda as empresas a colocar mais foco nas pesquisas com consumidores, na redução de custos, na parte logística. Precisamos avaliar a burocracia e liberar as empresas para serem mais leves e eficientes. Argumenta ele que quer carros mais baratos para o consumidor, a fim de girar o mercado. Ele disse ainda: vi um estudo há algumas semanas indicando um número muito grande de empresas que saíram do Brasil. Precisamos trabalhar juntos para resolver essa situação, disse Pablo Dissi, a coluna direto da fonte do jornal Estadão. Ele conta que, ao contrário de Ford e Mercedes-Benz, que fecharam as portas de suas fábricas recentemente, a Volkswagen pretende continuar fabricando automóveis no Brasil, mas que é preciso eliminar a burocracia e a quantidade de impostos. 9:01. E prepare o bolso. Mais impostos, porque a Petrobras anunciou aumento novamente da gasolina e do diesel nas refinarias. Reportagem de Rodrigo Santos. A Petrobras anunciou mais um aumento no preço dos combustíveis. A gasolina ficará 5% mais cara nas refinarias a partir desta quarta-feira. Já o diesel tem um reajuste de 4,4%. Isto significa um aumento de 10 centavos no litro da gasolina e de 9 centavos no valor do diesel. A estatal destacou em nota que os preços acompanham as variações do dólar e do mercado internacional. É a segunda vez no ano que a Petrobras eleva o preço da gasolina. A última alta foi de 7% e é a primeira vez no ano que o diesel fica mais caro. O reajuste surge em meio a ameaças de greve dos caminhoneiros. A categoria, assim como aconteceu em 2018, promete fazer uma grande paralisação a partir do dia 1º de fevereiro. De Brasília, Rodrigo Santos. 9:02. Depois, os caminhoneiros do Brasil param novamente esse país. Aí muitos criticam eles. Mas quem aguenta a quantidade de impostos, aumento de produtos, principalmente aqueles de necessidade básica, como combustível? O transporte nesse país é praticamente quase que, eu não sei o percentual, mas um percentual muito alto, rodoviário, né? O remédio que chega na cidade, o alimento que chega na cidade, e todos os produtos que chegam, praticamente rodoviário. E quem aguenta isso? Aonde nós vamos parar com esses aumentos constantes? Uma empresa como a Petrobras, que é dos brasileiros, não está sendo. Ainda mais nesse momento de pandemia, em que as coisas estão muito difíceis, comércio fechado, pessoas desempregadas. Eu não sei qual que é a política de preço do governo federal em relação a isso. Não sei, gostaria muito de saber por que esses constantes aumentos. Agora, você já imaginou, tem gasolina, alguns postos de combustíveis que pagam aí, que cobram entre R$ 4,99, R$ 5,00. Daqui a pouco vamos pagar R$ 10,00 no litro de gasolina. Já imaginou isso? Isso é um absurdo, tá? O povo brasileiro não merece isso. 9:04, intervalo comercial, a gente volta em instantes. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Todo mundo vive momentos de grande emoção. Daqueles que fazem o coração bater mais forte. Para o Cestos Laboratório, emocionante ele atender bem. Unimos tecnologia a algo que não pode faltar: carinho e atenção. Porque tão importante como a precisão dos seus exames é ver você saudável para aproveitar a vida. Cestos Laboratório, perfeito para quem exige qualidade. Visite nossa unidade em Piuí.
Praça Guia Lopes, número 54, anexo à Santa Casa. Telefone 37-3371-9511. Celular Zap 37-99965-0200. Atendemos todos os convênios. Coleta domiciliar no conforto do seu lar. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 9:06. Aquele abraço, aquele bom dia especial para Vilma Oliveira, a Maria Helena Miranda também com a gente, bom dia. Lourdes Moreira, aquele abraço. Marisete Alves, Tereza Cordeiro, a Fiinha Araújo, bom dia. Marilza Fátima Rosa, Delma Alves, Terezinha Rodrigues Melo, Eliane Alves, bom dia. Gina Costa, aquele abraço. A TT Silva, Terezinha Silva, bom dia. Gina Costa, já falei aqui, Zé Reis Moraes, Silvana Moreira, lá de Paulínia, interior de São Paulo, acompanhando o Jornal da Onda. A Maria Aparecida Silva, bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos, bom dia, Maria. A Rosinha Ferreira com a gente, a Maria Lúcia, lá em Capitólio, a Lucília Vaz também, tá lá em Uberlândia, é isso, Lucília? Aquele abraço para você, obrigado pela companhia. Joelma Ferreira, bom dia. Maria das Dores Ribeiro, Alessandro Coutinho, grande comunicador também com a gente. Juninho Júnior Machado, bom dia. A Jolina Moreira com a gente, a Terezinha Alves, a Cinicere Rodrigues, a Luzia Lima, Neuza Terra, a Vilma Berigo, bom dia. Heloísa Maria Alves, Humberto Beraldo está dizendo o seguinte: diante de tantas incertezas, a solução está nas mãos, está nas nossas mãos. Pena que a maioria continua no negacionismo. Basta o distanciamento e o uso de máscara corretamente para vencermos esse vírus. E estamos vendo pelos números diários o aumento de casos e óbitos em Piuí. Alô, Humberto, um abraço pela sua participação. Isaías Mota também com a gente, Marco Aurélio Nogueira, aquele abraço. A Lourdes Moreira está dizendo: meus sinceros sentimentos às famílias que perderam seus entes queridos. Sei que eles já foram acolhidos num lugar lindo e maravilhoso, pode acreditar. Um abraço, Lourdes. Elaine Galdino, Maria Imaculada, Kátia Soares Silva, bom dia. A Eliane Alves está dizendo aqui: não adianta fechar comércio, não adianta punir, não adianta multar, porque a maioria das pessoas estão ignorando essa grave situação que estamos passando devido ao Covid-19. Não estão fazendo sua parte, está faltando conscientização e união de todos. Se todos não colaborar, não se conscientizarem com a situação, infelizmente só Deus sabe o que será de nós. Não adianta eu fechar minhas portas usando máscara quando saio nas ruas, pois vejo que o pessoal, a maioria, não estão usando, não estão fazendo sua parte. É lamentável a opinião da Eliane Alves. Um abraço. A Maria Jovita Pereira Costa gostaria de saber como vai ser a vacinação dos acamados que temos em casa. Obrigado, Maria. De acordo com o protocolo do Ministério da Saúde, essa primeira fase, as vacinas são destinadas para os profissionais que trabalham na linha de frente da Covid-19. Os enfermeiros, médicos, profissionais do PSF, enfim, essas pessoas. Depois, à medida que for passando por essas etapas, vai chegar nas pessoas que estão acamadas, como você perguntou aí, em casa. E o profissional de saúde, né, ele vai até a residência fazer a aplicação da vacina. A Luzia Marta Melo, bom dia. Isabel Maria também com a gente. Imaculada Silva. João Batista, parabéns, melhor jornal da região. João, muito obrigado, um abraço. Deixa eu ver quem mais está com a gente aqui. A Lília Apolinário de Souza, bom dia. A prefeitura podia fazer uma calçada na Avenida Querubino Mourão. Temos que passar na rua, já que a mesma não tem em nenhum sentido. Próxima rotatória, Mãe Carinho. Fora o mato e o lixo que sempre tem ali. Tá aí a opinião da Lília. Cleomar Carvalho, que absurdo, tem que investigar esse negócio de leite condensado, investigar o Bolsonaro. Gente, tem uma matéria feita pelo portal Metrópole, um jornal em nível nacional, que traz a relação de gastos com alimentação. Esses gastos foram feitos pelos órgãos do governo federal, ou seja, o Palácio do Planalto, o Palácio da Alvorada, os ministérios, os órgãos diretamente ligados aos ministérios, e os gastos são exorbitantes. Nós vamos trazer essa notícia aqui ao longo da semana
Só para exemplificar, o governo federal, no ano de 2020, ele gastou, prestem atenção, 2 milhões e 200 mil reais com chicletes, goma de mascar. Vou repetir, 2 milhões e 200 mil reais com chicletes. Esses dados, de acordo com o portal Metrópole, foram extraídos do portal da transparência do Ministério da Economia. Só esse dado, esse valor, já dá pra gente fazer uma avaliação em relação a isso. Tá todo mundo lá com a diabetes já. É. A Neila Vânia Pereira tá em São Paulo, ouvindo o Jornal da Onda. O Thiago Silva tá dizendo, tem que parar de rodar com caminhão aqui no Brasil, não pode trabalhar. Thiago, realmente tá difícil. Com o aumento constante do petróleo, fica difícil. Eu entendo aí a situação dos caminhoneiros. Realmente, daqui a pouco eles fazem greve, igual está sendo ventilado aí, suscitando essa possibilidade de greve no dia 1º de fevereiro, eu vou dizer com toda razão, tá? Quem é que aguenta pagar essa quantidade de impostos? Ninguém aguenta, aí você vai pagar para trabalhar? Onde você viu isso? Como você vai sustentar a sua família? Olha, é triste a realidade desse país. A Graziela Priscila Damasceno tá com a gente também, a Cleomar Carvalho, a Neila Vânia Pereira, aumenta tudo, é um absurdo. A Sinicéria Rodrigues também está dizendo aqui, é um absurdo esses impostos. Já era em tempo tomar uma atitude para com esses impostos tão exorbitantes. Onde vamos parar com esses absurdos? Maria Laura Costa, bom dia amigos da Onda. José Afonso está com a gente, ainda bem que deixei de ser caminhoneiro. Ei, José. A Nilza Oliveira, Pedro Antônio Tur, Aparecida Moraes, Márcio Reis Costa, paguei semana passada 5,19 na gasolina. Tá aí, já chegamos aí a alguns postos de combustíveis com valor de 5,19 o combustível, daqui a pouquinho vamos pagar R$10, escute o que eu tô falando. Eunice Alves, a Cleide Faria, bom dia Sinicéria, acabar com isso, precisamos arrancar aquele presidente de lá. A Maria Costa, bom dia Edgar, Cleide Faria, Lenice Natalina, Maria de Fátima, Vera Barcelos, bom dia. Daniel, bom dia a todos do Jornal da Onda, é o padre Daniel. O Nando Pinto da Silva tá com a gente, Maria Costa, Aparecida Moraes. O Nando tá precisando, o presidente foi a favor da última greve dos caminhoneiros, quero ver agora. Muito bem, Jonas, quem mais? Eu queria fazer só um ressalvo aí em um dos comentários sobre a questão de isolamento, de reclusão. Eu acho que as pessoas, mais uma vez, Edgar, estão achando que estão de férias. Com várias, inúmeras postagens em redes sociais, a gente vê pessoal passeando, se divertindo, tá certo, tem que ter o seu momento ali com a família, mas, gente, não é férias, não é momento de curtir à vontade, sem máscara, com aglomeração. Nesse exato momento nós estamos no decreto municipal, onde reza que o decreto é para ficar em casa e sair só aqueles que precisam trabalhar. Então, aonde que está a consciência das pessoas? É uma situação muito delicada, a gente pede a Deus que nos ilumine em relação a isso, porque é muito difícil, tá muito difícil. Jonda, bom dia para você. Bom dia, Edgar, bom dia a todos e até amanhã. Nosso desejo, como sempre, é que Deus continue nos abençoando, nos protegendo. Uma excelente e abençoada quarta-feira para todos nós. A gente volta amanhã, quinta, às 8:30. Bom dia! Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.